Pra acelerar. Pode passar na porta das comunidades ali, você vai pegar. Pode seguir. Chega na do campinho ali, você quebra pra esquerda da do campinho e dá nil. Campinha aqui do na Não, direita. direita, vai direita. Eita. Aí pega pra esquerda aqui. Pega a esquerda e dá nil. Curtiu. R$ 40 na carteira, mais cartão de crédito aí pro positivo. R$ 70 na carteira e a funcional. Da carteira não tem nenhum, acho. Só do cartão mesmo. Senhores, boa tarde, um bom batalhamento. Que Deus nos abençoe. R$ 40 na carteira e funcional. Excelente novidade, senhores. Bom patrulhamento a todos aí, hein? Igualmente. Copom, comanda guiar. Segue comando. Copom, comanda guiar. Iniciando o serviço pela área da primeira, segunda e terceira companhia, em que a PQRV total de rede, QSL. Desde já uma boa tarde a todos e um bom patrulhamento. Disponho do comando guiar. Positivo comando copiado pela Rota 1, aproveitando o QTC. Rota 1 iniciando o patrulhamento pela região de Guarulhos. Que é a PQRV total da rede, positivo. QSL, bom patrulhamento, senhor e equipe. Quadra. Pode retornar, vamos enquadrar aí. Levanta a mão aí, filho. Levanta a mão aí, Joe. Ei, filho, levanta a mão. Oi. Levanta a mão, vira de costas. Levantar a mão por aqui. Levanta a mão e vira de costas. Acabei de vir do hospital, meu, há pouco. Então o senhor tá de massa hora, uma massa de caveira ainda. Sim, o que é que tem? E um coldre, né? E esse coldre aí? Sim, o que é que tem? O que que tem? Você pode andar de coldre na rua? Não tenho arma, não, só tenho o coldre mesmo. Então, qual a funcionalidade disso aí? Visto aqui, é para eu jogar airsoft com os meus amigos. Você tem passagem no que já, John? E eu não tenho passagem em nada. O senhor não tem passagem. Não. Você mora onde? Onde é que eu moro? No, na rua. Entendi. Tá indo pra onde agora, filho? Diz de novo que eu não ouvi. Você tá indo pra onde agora? Estava a ir lá para coisa de camionistas lá. Trabalho de caminhoneiro. Entendi. Você troca ideia com polícia desse jeito, hein? O quê? E o que que tem? Sim, o que é que tem? É assim que você troca ideia com polícia? Estou a falar normal. É É assim que eu assim? falo. Beleza. Sim, é assim que eu falo. Sem problema. Ele não tem muito respeito não, comando. Vira de Estou a falar costas pro normal. polícia aí. Por quê? Vira de costas pro polícia e põe a mão na cabeça. Pera. Pra quê? O que é que eu fiz? Pode passar o grampo nele, Billy. Positivo. O que é que eu Vai ser fiz? conduzido ao DP por simulacro. Simulacro, ok. Nem tenho nada. Eu nem tenho nada nos bolsos. Como é que eu vou. O senhor tem um simulacro de arma no meio no teu coldre. Ah, ok.
Também. Vamos ir lá pra viatura. Estão na marcação comigo. Vocês viram, que eu vocês viram que eu acabei de sair do hospital, não tenho nada e estão aí na marcação. Tira a máscara dele aí, ô comando. Deixa esse cara de máscara, não. Aê, bom. Aê. Deixa, pô. Viatura de RP. Ó, deixa aí, deixa. Onde é que já subiu a polícia a deixar alguém bater no outro? Ah, tô nem azul, pô. Vocês são mesmo engraçados. Oh, meu Deus do céu. Tá com a arma na mão. Cuidado, Chivalinho, de tiro aí. Deixa ele sair fora. Abre o leque. Copó, viatura 01 de RPM. Não sei se vocês são realmente polícia. O patrulhamento pela região da primeira companhia. Estamos em QAP, QRV total da rede. Aproveitando que tem algum talão em aberto. Hã? Ô, unidade, desloca pro QTH das equipes de rota. Positivo. Ah, QTI. Próximo ao Hospital São Luís, Avenida Aricanduva aí, positivo. Positivo. Rapidinho. Só seguir o que eles falam. Sim. Pode ir lá pra viatura lá, filho. Não, segunda C seria... Seria Guarulhos, né? Isso. Segunda C a área de Guarulhos. Terceira companhia a área de Santos. Certo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. No QRU aí, ó. Mudou, mudou, mudou. Quer rir de que, comando? Dois indivíduos na motocicleta armado. Próximo ao hospital, hein? Não, vai Nil, pode deslocar Nil, nós é a primeira barca. Desloca Nil, isso. Copom, comando é guiar até em QTI, ó. Esse quer rir jogado pelo Copom, hein? Positivo? Pega a Avenida Paulista até o finalzão e desce lá embaixo. Positividade. Mais rápido. Só reta. É de frente com o hospital. Fiquem no visual, hein, senhores. Dois indivíduos na motocicleta, hein? Positivo. Dentro do HP. Já pega a Avenida Angélica aí e já vai. Vem na próxima. Vai ter que descer. Isso. Aqui. Já dava pra ir direito ali. Bora, acelera, acelera. É só seguir reto. Na verdade, de frente pro hospital. E aí, comando, eu acho que os meus estão lá dentro, viu? Tá lá dentro, Cuidado, cautela, vamos entrar na tática, aqui. Viu, senhores? Não, pode acelerar aí, pô. Tá na parte do HP, pode ir. Direita. Direita. Tá bom? Aí, vira aqui, vira aí. Não, vira à direita aí, ó. A moda tá aí na direita aí. Ó, tem um carro aí, vamos lá, vamos lá. Fica aí, piloto. Embarca. Doutor. Sim, sim, vem, vem. Daniel. Vamos subir, vamos subir, vamos subir.
Kitanil. Kitanil aqui também, comando. Caralho, velho. O que tal tem estacionamento pra debaixo? Tem. Mas aqui, ó, aqui é uma movimentação. Tanto o ônibus passou quanto nessa farmácia aqui, ó. Então. Vai ter logo um fake, meu. Foda que a gente não viu nem motocicleta parada, tá ligado? Sim, sim. Então a gente vai ter que ir atrás desses caras. Falável. Meteiro fake. Conseguiram achar alguma coisa aí? Nada, Nil. É, será que esse Fusca aí é do vídeo? Dá pra puxar pra passar a porta dele. Vamos dar mais uma olhada lá enquanto o piloto puxa aí. Vamos, chega aí, pessoal. Sim, fala aí, Billy. Não, ó, mentaliza out e olha o veículo. Vamos lá, vamos lá, vamos verificar mais embaixo ali. Ei, levanta a mão, Joe, levanta a mão. Calma aí, calma. Coloca a mão atrás da cabeça aí, Joe. Pera aí. Você tá sozinho aqui, filho? Sim, sim. Beleza, põe a mão na cabeça e encosta na sua direita aí na parede. Isso. Na sua direita. Direita, direita, direita. Dá geral, pilão. Positivo. Qual é o motivo da abordagem? Só se aguardar. Rapaz, já vai de grama. O que você tem aí, Joe? Ele tá com dinheiro marcado, doutor. Pode gemar. Agora o senhor fica aqui do lado do Billy aí. Onde? Troca ideia, Joe, você tá sozinho aqui? Troca ideia aí. Sim, sim, eu tô sozinho. Ô, Bilão, vai os dois, dá um confere lá de novo lá. Lá no fundo lá. Positivo, vem, eu quero saber e entender o motivo que tá acontecendo. Beleza, você vai saber, esquenta a cabeça não. O que você tem de Bel contigo aí? Então, eu tenho um dinheiro sujo aqui, entendeu? Beleza, só isso? É, só isso e porque tipo, eu queria desfazer disso daqui, mas eu não tô conseguindo, entendeu? Uhum, tranquilo. Você já tem passagem, filho? Não. Não tem? Uhum. Beleza. Tá new? Chegou aqui e você não viu mais ninguém, não? Não, não. Aquele carro lá fora, um Fusca azul, é teu? Não. Você veio parar aqui como? Eu até falei com, acho que foi o senhor, foi com outro Chico que tava ali na viatura. Que eu vim aqui só pra me tratar, entendeu? Porque eu me machuquei e pegar um remédio, só isso. Entendi, filho, entendi. E esse Fusca, quando eu cheguei, já tava na porta já. Você não viu ninguém andando aqui, não? Eu, na verdade, eu vi, quando eu, pelo lado de fora, no vidro ali, eu vi subir nas escadas ali, ó. Tinha três caras ali, uns dois ou três caras andando. Três caras? Acho que é dois, é três ou é dois, acho que deve ser dois. Você viu como é que eles estavam, vestido? Não, vi por causa do vidro que tava me embaçando. Beleza, a gente tá aqui devido a uma denúncia que a equipe recebeu de indivíduos armados dentro do hospital, tá ok? Você tá no local, foi abordado, tá ligado como é que funciona. Tranquilo. Excelente. Você tá naquela caminhonete branca então, aquela S10 lá? É isso. Beleza, pode ir andando lá pra fora lá. Vamos acabar de trocar as ideias lá. Olha, Billy. Tem a busca no hospital já ou comando? Fala, o Tenente Coronel. Pode conduzir nele lá, senhores. O Tenente Coronel, a gente fizemos, a gente chegou no local aí, que ele Fusca tava ali na porta. Verificamos embaixo aqui, não avistamos nada, subimos no segundo andar, fizemos a busca, não achou nada. Quando a gente foi sair ali, eu falei pra gente dar mais uma passada aqui, a gente trombou esse cara de frente. Tá com dinheiro ilícito aí. Mas me ensino mais ninguém no hospital. Fechou, vamos fazer
pra minha equipe dar uma olhada aí. Ficar de olho Positivo. no toque. Sem novidade, a gente subiu o segundo andar lá perto daquela farmácia, não vimos nada. E verificamos todo esse primeiro andar Quarto aqui, ó. aqui. É, verificamos. Não tinha nada aqui? Nada. Ah, então acho que é new, o pessoal já deve ter ido embora. É. Falaram de moto no chamado e não tinha nem moto no local. É, o motorista seu lá falou que o nome de quem fez o boletim consta com o emplacamento do Fusca ali. Será que Agora a gente sequestraram esse tem que maluco? achar ele, acho que sequestraram o maluco. Ixi. Caralho, vamos dar uma verificada aqui, aquele maluco lá. Copom, comando é guiar em QT, LDP, apresentação de ocorrência aí, que é sério. Yes, Vamos lá, veste a farda, algema testada. Coloca o colete, a prova de bala. Revolve do lado, não tá de bobeira. O fuzil na mão, não esquece a bandoleira. Hoje tem missão, é hora de agir. Enquadra, enquadra, vão tentar fugir. Pega a viatura, mano, não ramela. Eles estão fugindo, acelera, acelera. Parelha do lado, então dá o bote. Aqui tem piloto e soldado forte. Parceiro do lado, segue somando, não há tempo a perder. Lança o comando, saia devagar. Levanta a mão, encosta no capô. Deita no chão, melhor não se mexer. Atenção ou agir. Vamos sentar o dedo se alguém reagir. Sim, senhor e não, senhor. É assim que vai me chamar. Você acabou de assaltar. Acha que eu vou te aliviar? Mas eu conheço os meus direitos. Não deixe.